tomava onde com esse mod, homem? É, galera, isso aí, estamos trazendo mais um mod aqui pro canal Rise Game. Estamos apresentando aqui a Scania do Nene Macarrão aí, editado do canal Strike Gameplays, hein, galera. Eu nem vou ir ali na concessionária, né, para estar mostrando opcionais, pelo seguinte, os opcionais dela são tudo fixos. A única coisa que você vai configurar quando você for na oficina vai ser as rodas, tá? Quando você for comprar o mod aí, só troca as rodas, não tem mais nada para mexer, ok? Então tá funcionando belezinha, tamo aí com o conjunto aí, ó. Essa granel aqui também é lá do canal dele, vou estar deixando o link na descrição. Espero que vocês curtam o mod aí, que tá top, hein? Aí, ó, Nene, Macarrão, show demais, hein? Em breve live com esse caminhão, hein, galera? Ficou show esse aqui, hein? Então atualizadinho para 1.32, funcionando tudo de boa. Espero que vocês tenham curtido. Rise Gamer, valeu, tamo junto, fui!